Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: Ide por todo o mundo e anunciai o Evangelho a toda criatura. Como viver esse Evangelho no dia de hoje? Na festa da conversão do apóstolo Paulo, deixe-se contagiar pelo entusiasmo dele. Ouça o seu testemunho: Fui conquistado por Jesus Cristo. Para mim, viver é Cristo. Ai de mim se eu não evangelizar. Nós anunciamos Cristo crucificado. O que importa? Basta que Cristo seja anunciado. É nisto que me alegro. Quem poderá nos separar do amor de Cristo? Eu vivo, mas já não sou eu que vivo, pois é Cristo que vive em mim. Tudo posso naquele que me fortalece. Alegrai-vos sempre no Senhor, repito, alegrai-vos. Combati o bom combate, terminei a minha carreira, conservei a fé. Se não tivesse amor, eu nada seria. O amor jamais passará. São Paulo Apóstolo, rogai por nós.